Bom dia a todos e a todas. Bem-vindos ao IBGC Conecta, bem-vindos. Eu sou Luiz Mata, gerente de pesquisa e conteúdo do IBGC. Uma honra estar aqui com vocês, uma honra estar aqui com a nossa plateia, com os nossos painelistas. Queria agradecer a presença de todos vocês que estão nos assistindo, a todos vocês que vão participar aqui desse debate nessa manhã, que imagino e espero que seja muito rico para todos vocês. Nosso objetivo hoje aqui é lançar a segunda edição da nossa pesquisa, que é realizado em parceria IBGC em Better Governance, Conselheiros, Dedicação de Tempo Dentro e Fora das Salas de Conselho. Essa é a segunda edição de uma pesquisa que surgiu no grupo de jornadeiros da governança do IBGC. É uma realização conjunta Better Governance e IBGC. Eu queria fazer alguns agradecimentos aqui. A nossa parceria já vem de muito tempo e tem funcionado bastante bem. E acho que cabe fazer esses agradecimentos aqui por esse resultado que a gente tem conseguido aí nesses anos de trabalho em conjunto. Então, pela Better, a gente tem a própria Sandra, que vai estar aqui conosco, como sócia fundadora da Better Governance, a Luciana Espósito, diretora da Better, trabalhou com bastante afinco aí para a gente fazer esse relatório, o Rafael Santos, que é consultor convidado, a Aline Moraes, como analista. Pelo lado do IBGC, a gente tem a Valéria Café, diretora de vocalização e influência, eu como gerente da área de pesquisa e conteúdo, e o Pedro Souto Maior Caran, que é o coordenador de pesquisa e conteúdo que trabalhou com a gente nesse trabalho. Essa pesquisa tem o objetivo, muito brevemente, de avaliar como os conselhos dedicam o seu tempo dentro e fora das salas do Conselho. Nessa segunda edição, a gente conseguiu uma amostra bastante maior do que no ano passado e conseguimos também avaliar o impacto de um ano de pandemia na atuação dos conselhos. Então, a gente tem aí um resultado que consegue trazer esses impactos da pandemia na atuação dos conselhos e dos conselheiros. O resultado completo dessa pesquisa já está disponível no portal do conhecimento do IBGC, no site da Better Governance, e depois vocês podem acessar esse conteúdo para entender um pouco mais a fundo. Mas a gente vai ter aqui uma apresentação e uma discussão desses resultados para ajudar vocês a digerirem melhor isso. E vamos ter um debate bastante rico sobre os insights que essa pesquisa traz e esses resultados trazem para os conselheiros e para os conselhos e como eles podem usar esses resultados para evoluir a sua atuação e aprimorar a atuação dos conselheiros e dos conselhos, para cada vez cumprirem melhor o seu papel de agentes, principais agentes da governança corporativa das organizações. Então, a gente vai ter aqui um primeiro momento, onde a Sandra vai apresentar os principais resultados da pesquisa, depois a gente vai ter um bate-papo dos painelistas sobre os resultados da pesquisa, insights, perspectivas futuras que a gente pode traçar a partir desses resultados, e depois um espaço para perguntas do público. Então, agora, com muita honra, eu vou apresentar para vocês os nossos painelistas que vão estar aqui conosco nessa manhã de hoje. A Leila Lória, presidente do Conselho de Administração do IBGC, que vai fazer a moderação aqui do nosso evento. Bem-vinda, Leila. A Sandra Guerra, que é sócia fundadora da Better Governance, conselheira de administração de diversas empresas e sócia fundadora do IBGC. Bem-vinda, Sandra. E também o Fernando Carneiro, que é sócio e head das práticas de CEO e Conselho de Administração para o Brasil e América Latina da Spencer Stuart. Bem-vindo, Fernando. Prazer estar aqui com vocês essa manhã. Sandra, eu passo a palavra para você fazer a nossa apresentação dos resultados e depois a Leila assume aí a moderação dos nossos debates. Eu me despeço de vocês, mas eu tenho certeza que a gente vai ter uma apresentação, um debate muito rico. Então, bem-vindo novamente a vocês e um bom evento a todos. Muito obrigada, Luiz. Agradeço, inclusive, a toda a equipe do IBGC aí pelo trabalho todo que a gente teve juntos. Foi realmente muito proveitoso, nesse período, trabalharmos juntos nessa pesquisa. Bom, e dito isso, eu estou com muito prazer aqui, acompanhado da Leila e do Fernando, para a gente navegar aí um pouquinho no que aconteceu esse ano de pandemia com os conselhos e o que aconteceu em relação à última vez que a gente fez essa pesquisa. O Luiz já cobriu a nossa parceria e eu já vou direto aí para a amostra que a gente tem em 21. Como ele disse, a gente teve um aumento de 88% em relação a 2020. Isso, inclusive, fez com que a gente se ocupasse de analisar em que medida a gente tinha respondentes iguais, para checar alguns resultados, né?
Mas o fato é que vocês veem aí, no azul, vocês têm os conselhos consultivos, e no, no nessa outra cor, mais. O que, que eu posso chamar essa cor? Na outra cor, vou melhor falar assim, são os conselhos de administração. Então, temos aí a presença de gênero masculino em 84%, em 21% e 16% de mulheres, e do perfil de respondentes, a gente tem mais conselho de administração do que conselho consultivo. Sobre as horas dedicadas, isso eu confesso que a princípio não era esse resultado que eu esperava. A gente encontrou nos conselhos de administração, de um ano para o outro, apenas 2,5% de tempo a mais dedicado em horas no conselho de administração. E o que foi um resultado assim bastante surpreendente, depois certamente nós vamos discutir sobre isso, 26% a menos de tempo de dedicação dos conselhos consultivos. Eu não vou fazer especulações agora, vou deixar para o nosso painel discutir. Uma coisa muito relevante que aconteceu é que diminuiu o tempo dedicado para o passado, portanto, a gente identifica aqui que os conselhos se dedicaram mais tempo para o futuro. Então, o passado era 46% em 2020, né, a média caiu para 34%. A outra coisa muito positiva é que aumentou o número, o percentual de tempo dedicado ao planejamento estratégico. 89% em 21 contra 78% em 2020. E o que ficou equilibrado foi que 46% do tempo utilizado é fora da sala de conselho. Esse já é um dado relevante que a gente encontrou em 20 e a gente repete em 21. Ou seja, o que o conselheiro faz não é aquilo só que os demais conselheiros ou os executivos da empresa veem. Há uma dedicação de tempo, quase metade do tempo do conselheiro é dedicado fora das salas de conselho, e isso é um fator bastante relevante. Com certeza, depois a gente vai pedir para o Fernando comentar isso, na medida em que ele seleciona os conselheiros o tempo inteiro e ele tem que considerar o tempo dentro e fora das salas de conselho de dedicação. Com relação ao perfil dos conselhos de administração, nós encontramos nos conselhos de administração uma média de 7 integrantes, caiu um pouco em relação a 20, que era caiu que era 37 por cento de conselheiros independentes e agora 35% de conselheiros independentes. No conselho consultivo a gente encontrou uma média de 5, e a boa notícia é que houve um aumento no percentual de conselheiros independentes de 34 para 38. Agora a gente analisa aqui, por tipo de organização, o tempo dedicado. E não poderia ser diferente que as empresas de capital aberto, em bolsa têm uma maior, dedicação de tempo, embora vocês podem notar que houve um ligeiro decréscimo. Já quando a gente olha por estrutura de propriedade, as empresas estatais são aquelas que requerem maior tempo. E aí a gente também pode ficar fazendo, digamos, especulações de qual seria o motivo. Seria a complexidade de uma estatal, seria a burocracia que pode estar envolvida justamente pelos requisitos legais na estatal. Esse é um assunto que nós podemos também debater. E aqui a gente nota uma alteração importante em relação à dedicação de tempo das empresas de mais de 10 bilhões de reais. Uma redução aí relevante de 350 para 250 horas. Naturalmente, a parte da amostra que responde por aí é bastante pequena. Quando vocês olharem nas pesquisas, vocês vão encontrar todas as tabelas e os detalhes para fazer as comparações. De novo, quando a gente compara os conselhos de administração, o futuro passou a ter mais tempo nas reuniões do conselho,
o mesmo, como eu tinha dito, não aconteceu nos conselhos consultivos, e também diminuiu bastante o tempo dedicado para as questões operacionais, fora da alçada dos conselhos. Então, essas são duas boas notícias. E, além disso, a gente encontrou que apenas 17% dos conselhos de administração, eram 37% em 20, dedicaram mais do que 30% para essas questões que eu estava mencionando aqui agora. Vamos falar agora um pouquinho de efeitos da pandemia, né? Então, o que a gente encontrou é que as reuniões foram mais frequentes, mas mais curtas. Então, do lado esquerdo, a gente nota que houve uma duração média menor das reuniões, né? O ano de 2013 é o não azul, essa cor meia rosa. E a gente encontra que houve mais de 13 reuniões ordinárias. Então, foi um aumento muito grande, mas a gente notou que as reuniões mais curtas e mais frequentes. E com isso, a gente também poderia imaginar que talvez o fato das reuniões acontecerem em ferramentas como essa que nós estamos conversando hoje aqui, faz com que as reuniões mais longas fiquem mais difíceis de serem realizadas, dada o cansaço de tela. E a falta de intervalos, muitas vezes. Ainda sobre efeitos da pandemia, quando a gente perguntou sobre as reuniões virtuais, né, nós ouvimos que mais eficientes que as presenciais para 45% dos conselheiros de administração e 40% dos consultivos. Então, a gente já percebe aí uma apreciação importante das relações virtuais. E também, no momento que nós fizemos coletamos os dados, o entendimento que provavelmente esse tipo de reunião veio para ficar. Apenas 18% dos conselheiros de administração e 24% dos executivos afirmaram que não farão reuniões virtuais após a pandemia. Então, aparentemente, a gente terá a presença das reuniões virtuais ainda depois deste período. Sobre a remuneração dos conselhos, nós tivemos essas respostas, mas certamente estamos aqui todos ansiosos para ouvir o Fernando comentar sobre isso. A média de 82% afirmaram que não houve impacto na sua remuneração em função da pandemia, e 87% afirmando que não houve alteração no número de membros, embora nós todos tenhamos verificado alguns casos aqui no Brasil, onde de fato houve sim uma mudança de número de membros de conselho, mas isso não se poderá dizer que foi um fator generalizado. Bom, como o Luiz já disse, a pesquisa, a íntegra da pesquisa está disponível nos dois sites, e agora está na hora da gente partir para o debate, então eu passo a palavra para a Leila. Tá. Obrigada, Sandra. Parabéns aí pela pesquisa, muito interessante, faz a gente pensar. Então, eu separei algumas questões sobre os principais achados da pesquisa para que a gente possa elaborar um pouco mais. E o primeiro que você apresentou diz respeito à dedicação dos conselheiros aos conselhos consultivos, que foi um resultado surpreendente para mim também. Nos conselhos de administração aumentou um pouco, como vocês lembram, e nos conselhos consultivos diminuiu 26% o tempo de dedicação dos conselheiros dentro e fora dos conselhos. Então, eu queria primeiro que você comentasse um pouco a que se deve isso, o que, que na dinâmica do conselho consultivo foi diferente na pandemia em relação aos conselhos de administração, e queria também que o Fernando comentasse um pouco sobre o perfil que ele entende que é um perfil mais adequado, que competências são mais adequadas para esses conselhos consultivos. E muitas vezes a gente não comenta a diferença entre os dois, mas a verdade é que a nossa amostra está muito dividida entre conselheiros consultivos e conselheiros de administração. Então, acho que seria muito interessante a gente entender um pouco mais a dinâmica e os perfis necessários e desejados nesses conselhos consultivos. Sandra, quer começar? Olha, eu acho que a gente valeria a pena até a gente pensar em conversar com conselhos consultivos. Eu estou até convidando o Fernando agora, quando contratar e estiver fazendo o briefing inicial, começar a especular um pouco sobre isso.
Uma das. Porque a gente viu que houve uma manutenção do tempo do Conselho de Administração, que também, para mim, imaginava que poderia ter um aumento do tempo, particularmente no período inicial, da pandemia. E a gente pode imaginar que, em primeiro lugar, os executivos estavam, digamos, talvez mais ocupados cuidando, dos efeitos da pandemia e, portanto, ou espaçaram, ou diminuíram, ou requisitaram menos os conselheiros consultivos. Essa é uma conjectura, que a gente pode fazer. Houve, portanto, mais uma ocupação com a gestão de fato da empresa e se dedicou menos tempo para este olhar consultivo, já que ele não é um conselho deliberativo. Ao mesmo tempo, eu tenho um pouco de dificuldade de acreditar nessa perspectiva, porque passei, até no meu papel de consultora, por vários conselhos consultivos que, na verdade, acabam atuando como um conselho de administração. Então, é muito apreciado o envolvimento do conselho. Então, realmente, aí são perspectivas que talvez a gente, ouvindo as perguntas, a nossa própria audiência aí possa provocar outros elementos que encontrem uma resposta para isso. Uma outra possibilidade seria que os conselhos teriam ficado mais eficientes neste período, ou pelo fato de ter uma reunião remota, também as reuniões foram mais curtas, os assuntos foram tratados de forma mais sintética. Mas realmente, para mim, ainda continua um ponto de interrogação. Quem sabe o Fernando traz alguma luz maior para esse tema. Fernando. Bem, primeiro, Sandra, parabéns pela pesquisa. Leila, parabéns pelo trabalho. Trabalho sensacional, né? Acho que tinha uma série de dúvidas que eu tinha que foram esclarecidas aqui. Eu tinha algumas hipóteses que eu vi serem tratadas aqui por essa excelente pesquisa, né? O que eu verifico, e os números aqui comprovam, né? Os conselhos estão, de uma forma geral, mais eficientes e mais eficazes. O que eu isso? Mais eficazes no sentido que eles estão tratando mais dos temas certos, como a pesquisa diz aqui, menor dedicação a questões operacionais, de uma forma geral, mais tempo dedicado ao futuro, ao planejamento estratégico, e mais eficientes no sentido de reuniões mais curtas. Eu acho que o que esse formato virtual nos ensinou é que dá para ser muito mais eficiente mesmo, quer dizer, tratar de um tema em menos tempo, né? Ir mais direto ao ponto. E até tem questões que o formato virtual ajuda, como a questão da assiduidade, né? Então, a assiduidade aumenta, sem dúvida, né? Eu acho que o controle da reunião fica, de certa forma, mais fácil, né? As pessoas ficam mais contidas, né? É mais difícil, por exemplo, uma pessoa dominar uma reunião inteira no formato virtual. Então, eu acho que então tem muito aprendizado que nós temos para tirar e para manter daqui para frente, né? Os conselhos consultivos são diferentes do conselho de administração, até porque muitas vezes eles têm objetivos distintos. Tem empresas que têm conselhos de administração formal e conselhos consultivos. Então, conselho consultivo normalmente está pensando no futuro, na geração de valor. Não que o conselho de administração não esteja, o conselho de administração está pensando nisso, mas também está pensando na aprovação da demonstração de resultado exercido, na aprovação do balanço, na aprovação de despesas, aquelas que são de alçada do conselho. Então, os conselhos de administração acabam tendo uma pauta, digamos assim, legal, regulatória, muito forte, que não é tão, de forma nenhuma, comparável nos típicos conselhos consultivos. Então, o conselho consultivo é, de fato, cada vez mais, né, dedicado a temas como futuras aquisições, ou entrada de sócios, ou venda da empresa, crescimento orgânico, discussão sobre a concorrência, discussão sobre novos produtos revolucionários, para novas linhas de negócio. Então,
tem uma diferença grande. Tipicamente, para o conselho consultivo, você acaba trazendo pessoas com uma visão estratégica mais forte. Claro que o conselho é sempre composição, mas eu diria que a visão estratégica num conselho consultivo e a dedicação de tempo a discussões estratégicas tenderia a ser maior do que nos próprios conselhos de administração, né? Agora, o perfil depende de caso a caso, né? Sem ser essa questão geral que eu comentei, né? Cada empresa é diferente da outra, né? E eu diria que boa parte das empresas, né, tem apenas, ou a maior parte, um conselho de administração, um conselho consultivo. Os conselhos consultivos também surgem quando a empresa está evoluindo na sua governança. Então, frequentemente, elas não partem imediatamente para um conselho de administração. Elas começam com um conselho consultivo para, ao longo do tempo, migrarem para um conselho de administração. Mas essas seriam as observações que eu faria sobre esses temas. Né? Eu tirei o som, agora vou... É interessante, porque esse ponto de conselho consultivo, como a Sandra e o Fernando falaram, acho que merece um aprofundamento, talvez até um levantamento adicional, porque intrigou a todos o fato de, no momento da pandemia, ter reduzido tanto a dedicação, quando isso não aconteceu nos conselhos de administração. Mas é interessante também observar que pelos quadros que eu vi ali, ele reduziu mais nas empresas de menor porte também, né? E nas empresas de maior porte, mesmo sendo conselho consultivo, a redução não foi tão significativa, né? Então, vem para mim a segunda pergunta, que é com relação aos drivers que levam a maior ou menor dedicação dos conselheiros dentro e fora das salas de conselho, né? No caso específico, claro que o tamanho, o porte e a complexidade dos negócios é o principal fator. A gente falou um pouco em empresas de economia mista, empresas que têm uma regulação mais forte, que acaba exigindo do conselho uma dedicação maior a esses assuntos, né? Mas que outros fatores vocês acham que são os drivers de maior ou menor dedicação do conselheiro dentro e fora das salas de conselho, e se essa remuneração, Fernanda, ela está compatível com essa dedicação? Se existe, primeira preocupação de ter sobrecarga, né? Um conselheiro, apesar da pesquisa ter indicado que está em média em 2 conselhos, mas que está em 4 ou 5 conselhos, se forem 4 ou 5 conselhos de companhias de grande porte, como é que fica a compatibilidade das agendas, se isso é levado em consideração no momento da admissão, do recrutamento, e principalmente como é que a remuneração, e a Sandra mostrou um pouco, a remuneração não se alterou, mas como é que ela se compatibiliza com essa carga de trabalho e de dedicação que a gente viu na pesquisa. Quem quiser começar, Sandra ou Fernando? Fernando, começa. Realmente tem uma correlação, e a Sandra demonstrou isso bem, né? De tamanho da empresa com dedicação de horas de conselheiro, né? E a Sandra também mostrou que boa parte do tempo do conselheiro é utilizado fora da sala de reunião, muitas vezes em visita às próprias plantas da empresa. Empresas grandes, com plantas muito dispersas em vários países, só de viagem acabam demandando um tempo também razoável, né? Isso não se verificou tanto na pandemia, né? Mas no dia a dia, em situações normais, é de se esperar que empresas maiores, mais complexas, demandem mais tempo, né? A Sandra mostrou mais ou menos 7 reuniões ordinárias por ano, né? Que é compatível com os resultados, absolutamente em linha com os resultados do nosso Board Index, né? O total de reuniões anual no Brasil, né, acaba ficando somando ordinárias e extraordinárias reportadas no formulário de referência nas empresas nível 1, nível 2 do mercado, chega a mais de 19 reuniões por ano. Então, de fato, a demanda de tempo é um fator crítico na contratação dos conselheiros. Tem empresas que trabalham com 6 reuniões por ano, de fato. Tem uma extraordinária apenas quando tem um caso de fato extraordinário. Tem outras que já lidam com as extraordinárias como se ordinárias fossem. E tem uma dedicação de tempo significativa. Você sempre dobra, pelo menos, o número de dias de reunião. Você dobra apenas, como mostrou a pesquisa da Sandra, apenas em atividades fora da sala de reunião.
já que é quase 50% do tempo é fora da sala, mas também você tem um tempo de preparação para reuniões muito grande. Vamos lembrar também a responsabilidade dos conselheiros, né? Os conselheiros têm que saber o que estão aprovando, porque eles estão respondendo com seu patrimônio e com seu nome, pelo que está sendo aprovado naquela reunião, né? Mas eu verifico, né, cada vez mais o papel, também cada vez mais relevante, do presidente do conselho de administração, da figura do chair, da chair. De certa forma, o ritmo, a agenda, estão na mão dessa figura do PCA, né? Então, as empresas, muitas vezes, trazem hábitos de reuniões e de agendas ao longo de anos. Os chairs têm que mudar essa realidade. Isso é responsabilidade deles, colocarem uma agenda mais adequada aos dias de hoje, por exemplo, colocarem temas mais atuais, por exemplo, trazer cada vez mais temas de ESG para a reunião, trazer temas relativos à questão digital para a reunião e tirar aqueles temas mais operacionais. É que exige um estudo profundo do chair. Por essa razão, acredito que nós verificamos, embora a remuneração, como a Sandra apontou, dos conselheiros não tenha sofrido alteração significativa, na maior parte dos casos, nós até verificamos uma pequena redução, de uma forma geral, a remuneração do chairperson, da chairperson, tem aumentado. Então, que é o que mostra cada vez mais a maior importância do seu papel, né? Eu diria o seguinte, eu acho que nós discutimos isso, inclusive, no lançamento aí do meu, no webinar de lançamento do meu livro em português, e eu perguntava para a Ana Paula Pessoa, que está em conselhos na França, nos Estados Unidos, na Suíça e no Brasil, como era a diferença, porque é difícil, o Fernando pode falar disso bem, é difícil atrair conselheiro estrangeiro para a empresa brasileira. Porque quando eles têm notícia da quantidade de reuniões e do tempo dedicado, eles assustam. E o Fernando depois pode confirmar isso para nós. E eu perguntei para a Ana Paula por que ela acha que tem essa diferença, né? E a Ana respondeu que ela entende que as reuniões parecem ser mais objetivas, né, as reuniões de conselho, portanto, uma abordagem mais assertiva dos temas e o material é bastante organizado e preparado. Então, eu acho que tem um espaço aí nosso aqui no Brasil de tornar as nossas reuniões mais eficazes. Eu também tenho uma certa dúvida em relação ao tempo dedicado lá fora. Fico com um questionamento se não há uma abordagem muito de monitoramento, de controle, muito desse papel fiduciário do conselheiro, e menos um papel prospectivo, estratégico, de aconselhamento à gestão. Eu fico um pouco com dúvida, mas o fato que a predominância lá são de reuniões a cada 2 meses, de empresas gigantes, listadas e complexas. Nós aqui temos dificuldade de ver isso. A frequência básica são de reuniões mensais e a gente vê isso. A gente, aqui na nossa amostra, 60% dos conselheiros estão em 2 conselhos, portanto, um nível de carga, não sobrecarga, bastante razoável. Agora, em relação à remuneração, que eu acho que é uma diferença grande, até antes de passar, Leila, até vou pedir para o Fernando comentar. Lá fora, é mais e mais comum haver uma remuneração por ações para os conselheiros. Há empresas, inclusive, onde a remuneração fixa é pequena e a remuneração com base em ações é maior. Eu ouço comumente, ou quando estou conselheiro e falo com investidor, ou para projetos de governança para clientes que eu converso com investidor, que eles gostam muito do chamado skin in the game, ou seja, o envolvimento do conselheiro que tem as ações e, portanto, ali está realmente comprometido.
Aqui, essa discussão é uma discussão que não foi ampliada ao longo dos anos, e talvez seja esse o momento para a gente começar a ampliar. Nós discutimos isso num evento de governança ontem à noite, que é um tema polêmico, mas talvez seja um tema, um empresário com muito interesse por governança me dizia: olha, eu gostaria que os meus conselheiros pensassem na empresa todo dia. E eu ouvi de um investidor outro dia assim: a gente não gosta de conselheiro de elevador. Eu falei: o que é conselheiro de elevador? É o conselheiro que começa a pensar na empresa quando entra no elevador da empresa. Né? Mas como é que você faz, então? Como é que você estimula? Alguns farão isso por princípio, por gostar. Mas como é que você faz um equilíbrio, né, do nível de comprometimento desejado, que você quer que o conselheiro realmente pense na empresa todo dia, né? Naturalmente, se isso existe lá fora, e o modelo de remuneração é totalmente distinto, é de muito mais longo prazo, a ideia é que o conselheiro permaneça mais tempo na empresa, né? Um conselheiro que fica 2 anos, 3 anos numa empresa, possivelmente contribui muito menos, porque ele tem uma curva de aprendizado. Na hora que ele começa então, a ideia, eu conheço também uma outra empresa que diz: olha, nós gostaríamos que o conselheiro ficasse por 10 anos conosco, dando tudo certo, ele funcionando. Esse é o horizonte de tempo que a gente tem. Então, nós poderíamos discutir modelos onde você não prejudica o papel de monitoramento do conselho, continua sendo um guardião, mas ao mesmo tempo ele tem um comprometimento maior. Eu volto para o Fernando para ele comentar, porque eu sei que ele tem, inclusive, informações do exterior em relação a isso. André, primeiro ponto que você comentou, né, da dificuldade de atrair conselheiros estrangeiros, né, foi absolutamente na mosca esse comentário, né? Nós temos tido sucesso em ajudar algumas empresas brasileiras, como Embraer e Alpargatas, a trazerem conselheiros estrangeiros. Aqui depende muito da decisão realmente do primeiro presidente do conselho, né? E digamos assim, do suporte dos pares conselheiros para isso, porque isso primeiro muda a dinâmica. Você tem que fazer algumas mudanças dinâmicas, muitas vezes até tornando o inglês a língua oficial da reunião do conselho, né? Para evitar a tradução simultânea, que às vezes atrapalha um pouco a dinâmica. Então, nós temos uma barreira da língua, mas não é essa a grande barreira. A grande barreira realmente é o tempo. Quando você fala para um conselheiro lá fora, que ele vai ter que se preparar para 15 reuniões no total no ano, normalmente é impossível dele ter essa dedicação, ele ou ela ter essa dedicação para um conselho brasileiro, né? Então, essa questão de tempo realmente é bastante distinta. Os conselhos estrangeiros, os conselhos lá fora, inclusive quando nós levamos, principalmente brasileiras, para conselhos no exterior, um feedback que nós recebemos é a preocupação realmente com o risco e com a imagem da empresa. Então, questões como assédio moral são discutidas nas reuniões do conselho, com todo o cuidado, né? Questões de comportamento, questões de cultura, questões até de tratamento com os fornecedores, tem uma série de regras novas, inclusive, né? A respeito de tratamento de fornecedores, né? Então, tem uma questão de risco, de imagem, que é discutida muito profundamente nas reuniões de conselhos lá fora, né? Em alguns casos, em alguns temas específicos, levando isso muito mais a sério do que na maior parte das empresas brasileiras, né? Sobre a questão da remuneração através de ações, Sandra, foi justamente na tua gestão como presidente do Conselho do IBGC, né, que o IBGC mudou a sua visão sobre permitir que fazia sentido ter remuneração por equity, ou até mesmo remuneração variável em conselhos, dependendo do caso, né? Mas, de fato, a gente precisa evoluir mais nisso, ter o skin in the game, ter o alinhamento de longo prazo. Porque nos conselhos lá fora, digamos que a remuneração total seja, sei lá, de 100 mil dracmas para inventar uma moeda antiga qualquer, né? Trazer uma moeda antiga qualquer, 100 mil dracmas por ano. Tipicamente serão, no máximo, 50 em remuneração cash e os outros 50 em ações. Convestem a partir muitas vezes de 3 anos. Então, isso obriga que o conselheiro fique responsável
pelos resultados de longo prazo. Ele não está provando apenas aquilo do curto prazo, favorecendo a empresa no curto prazo. A preocupação do conselheiro é que a empresa, no longo prazo, esteja saudável, que a ação esteja performando no longo prazo. Mas nós vemos cada vez mais empresas adotarem remuneração variável, e remuneração por ações, principalmente. Mas cada vez mais também nós vemos candidatos a conselho rejeitando posições de conselho que não tenham equity ou remuneração variável. Então, isso tem sido cada vez mais comum, potenciais conselheiros, e aqui eu uso o masculino por causa do português, né? Que leva o plural para o masculino, perdoem por isso, mas conselheiros e conselheiras a rejeitarem posições de conselho porque não tem um componente de equity. Interessante, acho que o Fernando e a Sandra trouxeram temas que também merecem um aprofundamento. Esse assunto de remuneração variável por ações já participou de algumas discussões, mas certamente na próxima revisão do código, que a gente estará programando em breve, vai ser uma discussão bastante acirrada, né? Porque tem defensores e detratores, né? Ótimo. Terceira pergunta que eu separei aqui para vocês, é um outro achado da pesquisa que me pareceu super interessante, que é o fato de, da última pesquisa era 37%, e nessa pesquisa apenas 17% dos conselhos, dos conselheiros declaram investir mais do que 30% em temas fora da alçada do conselho. Isso foi uma mudança bastante significativa, de 37% para 17%, e eu queria que vocês comentassem. Primeiro, isso demonstra um amadurecimento maior do conselho, da gestão. A que se deve a que se deve essa mudança? E depois também, tanto a Sandra quanto o próprio Fernando, comentar que também depende um pouco do perfil dos conselheiros. E muitas vezes, conselheiros que recém saídos da vida executiva, eles tendem a querer levar para o conselho temas da operação. Então, se vocês percebem isso, e se essa é uma tendência realmente positiva, se mudou por conta da pandemia ou se é uma tendência que veio para ficar. Agora a Sandra começa e depois o Fernando. Começa. E para confirmar que a gente, como a gente também ficou, assim, viu que esse era um resultado relevante, a gente fez testes estatísticos, né? E essa... há uma diferença estatisticamente significativa nesses resultados aí. Aí também a gente pode fazer algumas conjecturas, né? A primeira possibilidade é que a pandemia trouxe uma premência de foco no essencial, né? Então, possivelmente, os conselhos tiveram que ter um olhar mais estratégico. Eles também olharam mais para o futuro, né? Tiveram que olhar mais para o futuro, porque o futuro já estava se demonstrando, vamos dizer, totalmente desafiado e muito diferente do que a história tinha trazido até aqui. Então, talvez este olhar da urgência, da premência, das transformações grandes que se vivia no momento e fazer frente às dificuldades de momento, em adição a um olhar para o futuro obrigatório, todo mundo teve que rever seus planos, não só do ano, mas como olhar para frente, como é que isso muda o nosso negócio, né? Nós passamos em logística, a logística de negócio de varejo, por exemplo, teve uma alteração profunda, empresas que perderam um valor enorme, outras que de um dia para o outro passaram a ter um valor tremendo em função dessa capacidade de agir durante a pandemia. Então, eu acredito que isso possa ter interferido nessa dinâmica que é positiva de os conselhos olharem menos para as questões operacionais e mais para o futuro. Fernando? Eu concordo com a Sandra, mas eu vou dizer que acho que os conselhos estão ficando mais eficazes, estão pensando melhor nos temas que podem ser discutidos lá e garantindo um tempo maior para aqueles temas que, de fato, são pertinentes ao conselho, né? A tendência de cair em discussões operacionais, né, é uma realidade, né?
Então, por isso que tem que ter também ritos, né, de como controlar isso. E de novo, volta aqui o papel do PCA, né? Então, aqui eu acho que o formato virtual permite uma gestão melhor disso, né? Permite uma gestão melhor, inclusive, da utilização de tempo, da escolha de temas, da discussão de temas. Quanto ao perfil dos conselheiros, eu muitas vezes eu vejo conselheiros que saem de uma posição executiva até, aqui é uma visão um pouco diferente da Sandra, né? Até mais preocupados com temas estratégicos, principalmente aqueles que saíram de posições de CEOs, do que com temas operacionais, porque eles sofreram muito com conselhos operacionais no passado. Então, tem os dois casos. Tem aqueles, como a Sandra falou, que acabam caindo em temas mais operacionais, mas eu vejo até mais comum os presidentes que se tornam conselheiros sabendo fazer exatamente essa separação do que esse tema aqui é da gestão executiva, esse tema aqui é do conselho, né? Mas acho que serão os meus comentários para isso. Perfeito. A próxima questão, eu já estou recebendo algumas perguntas, eu vou só fazer mais, além dessa, mais duas, e a gente tem bastante tempo ainda para responder as perguntas da plateia. Mas eu queria continuar nesse tema que reduziu bastante o número de conselhos que investiu mais de 30% em temas operacionais, e, por outro lado, aumentou muito o número de conselhos que passou a olhar mais para o futuro. E eu acho impressionante também o número de 89% dos conselhos que fazem exercício de planejamento estratégico regular, que dedicam um tempo, e é um tempo significativo quando a gente vê na pesquisa, vocês vão olhar lá, entre as reuniões de conselho, contatos fora, comitês, planejamento estratégico já assume uma importância grande na distribuição da dedicação do conselho ao longo do ano. Então, eu queria perguntar. E aí também, começando pelo Fernando, depois a Sandra, sobre a composição desse conselho, esse conselho que olha menos a operação, que olha mais o futuro, que exercita todo esse planejamento estratégico. A diversidade pode ajudar esse conselho, a diversidade de uma forma bem ampla, diversidade não só de gênero, de raça, mas diversidade cognitiva também, ajudar esse conselho a se reinventar, porque, na verdade, ele está reinventando-se do ponto de vista de agenda, menos operação, mais futuro, enfim. Então, eu queria ouvir primeiro o Fernando, depois a Sandra. É interessante que os conselhos realmente, e é esperado, né, dediquem cada vez mais tempo a discussões de futuro, a planejamento estratégico. Isso a pesquisa da Sandra comprova claramente, né? Mas eu vejo os conselhos, Leila, também se preocupando muito com as questões de pessoas. Você, como uma conselheira muito experiente, né, nós já comentamos sobre isso, né? Como os conselhos estão mais preocupados com esses outros temas, né? Então, pessoas, ESG, como eu comentei, a parte toda de, vamos chamar de tecnologia digital, né? Então, aqui a diversidade é fundamental. A diversidade, inclusive, na composição do conselho, né? Eu acho que nós estamos evoluindo muito lentamente em diversidade de gênero. Diversidade étnico-racial precisa estar representada na mesa do conselho. Não faz nenhum sentido os nossos conselhos terem praticamente zero no total, né, de conselheiros e conselheiras negras, pessoas negras em conselho, né? Isso tem que mudar radicalmente. Mas falando da formação, né, eu vejo, por exemplo, os comitês de pessoas cada vez mais relevantes. Então, cada vez mais empresas com comitês de pessoas. Os comitês de auditoria continuam sendo os campeões, né, em termos de comitês. Mas em segundo lugar são os comitês de pessoas. Eu vou citar aqui novo caso da Embraer, né? Ali, quando passado, não muito distante, conversas com o seu presidente do conselho, Alexandre Silva, né? Ele dizia da importância de trazer alguém de pessoas para o conselho de administração, e foi exatamente o que a Embraer fez sob a liderança do Alexandre, né? Outras empresas têm feito isso.
Mas a parte de tecnologia, né, pessoas que entendem profundamente de tecnologia, e de novo, Leila, está aqui você que não me deixa mentir, né, que sabem como falar sobre tecnologia, sabem discutir tendências, discutir o presente, até o legado, né, o legado, o presente e o futuro são cada vez mais relevantes. Então, essa diversidade é cada vez maior. E as questões de ESG, deixaram já de ser uma coisa assim, discutida em passando, discutida nos últimos 5 minutos da reunião, para assumir um papel importante, inclusive na pauta permanente das reuniões. Cada vez mais essas discussões são tratadas lá, né? Eu vou dizer, em termos até de expectativa, por exemplo, de utilização de tempo dos conselheiros, lamentavelmente, espero no sentido aqui matemático da coisa, não por eu querer, né? Eu acredito que a dedicação dos conselheiros no ano que vem, por causa de toda a questão econômica, a questão política, vai ser muito grande, né? A questão política vai tomar um peso grande, as repercussões decorrentes vão ser muito grandes, e aqui nós podemos ter, no ano que vem, uma dedicação, uma mudança, então, de dedicação para olhar o cenário de curto prazo em função, principalmente, da questão política e da questão econômica de curto prazo. Sandra? Eu só quero fazer uma ressalva aqui, que nós falamos da questão do olhar para o passado, do olhar para o futuro maior, mas nos conselhos consultivos isso não aconteceu, né? Houve um aumento ali dos temas do passado, só para fazer uma ressalva. A composição do conselho ainda não tem ocupado o suficiente atenção dos conselhos, eu digo, de realmente ter um foco grande nisso, pelo menos no período da renovação. E eu me refiro ao uso de metodologias mais estruturadas para realmente fazer, primeiro, um diagnóstico das atuais competências que estão no conselho e entender a expectativa de todos os conselheiros de quais são as competências que devem vir para o conselho. E aí sim fazer uma análise clara, né, dessas competências que devam vir. Acho que ainda os conselhos podem dedicar mais tempo para fazer este planejamento da sua própria composição, com um claro diagnóstico e assessment das competências atuais que tem lá, medidas mesmo, não, fulano é isso, sabe, o trono é aquilo, não, a gente tem também aquilo, não, vamos olhar de pertinho, medir e realmente fazer este entendimento de todos os conselheiros quais as competências que têm que entrar. Com relação às competências e essa diversidade que o Fernando comenta, que são fundamentais, assim, os conselhos claramente estão tomando mais atenção e, portanto, dedicando mais tempo com níveis diferenciados de maturidade para os temas de ambiental, social e governança. E eu diria que isso requer vai requerer um tempo individual de muitos conselheiros que terão que adquirir repertório. Muitas vezes é comum a gente dizer, não, mas a gente tem cuidado de ambiental, social e governança, veja, a gente tem uma fundação, a gente faz essa e essa iniciativa. E aí, quando você pergunta, bom, quais os indicadores todos que você tem ambiental, social e de governança, como você mede e como é que isso está associado a... Qual foi a análise de materialidade, como isso está associado ao propósito? Do outro lado, você não encontra uma narrativa muito estruturada. Então, não só essas competências entram para o conselho através de conselheiros que podem ter mais competência nessa área, como todos os conselheiros têm que ganhar mais competência nisso. Na questão de inovação e novas tecnologias e transformação digital, o que a gente tem visto, de novo a gente discutia isso ontem, você pode trazer um ou você pode trazer dois conselheiros. Não basta você ter conversávamos ontem, era um conselho de 11. Se você traz um ou dois com certas competências num ambiente, se este ambiente todo também não tiver refletindo um entendimento maior sobre a questão da inovação, um entendimento e abertura. Então, aí você tanto requer
vamos dizer, aquisição de repertório individual por parte dos conselheiros, como a abertura para falar do novo, abertura para falar fora da caixa, abertura para colocar em questão negócios como fazemos há 20 anos. Aquela frase, poxa, mas a gente faz esse negócio há 20 anos. Pois é, mas possivelmente isso não nos levará para o futuro. Então, eu estou querendo dizer tudo isso porque eu vejo muitas vezes em buscar a solução para a questão de inovação no conselho através do chamado conselheiro digital. Eu não estou dizendo que isso não deve ser feito, estou querendo dizer que não é só isso que resolve. E eu acho que tem que olhar mais de perto. Muitas vezes se caracteriza um conselheiro por uma experiência e uma competência que ele tem. Um conselheiro de muitos anos de jornada, é preciso ver o conjunto de competências que ele tem. Então, ele pode não ser um especialista de pessoas, mas ele tem uma vivência em comitês de pessoas por tantos anos. Ele não foi um diretor de RH no passado, mas ele está completamente envolvido com isso. Então, estou fazendo essa longa conversa para dizer que os conselhos devem ser diversos, mas o conselheiro cada vez mais tem que buscar se manter atualizado e se manter, vamos dizer, questionando as suas próprias convicções sobre negócios para ter essa abertura para inovação e ganhar repertório nesses temas que não são necessariamente da sua expertise. Certo, Sandra. Foi ótima a tua ressalva do conselho consultivo, porque no caso de olhar para o futuro, houve uma pequena redução no consultivo e um aumento no conselho de administração. Mas o que me impressionou é que em ambos, inclusive no consultivo, mais de 80% dos conselheiros realizam o exercício de planejamento estratégico, o que para a empresa, conselhos de administração, isso já era mais recorrente. Então, o conselho consultivo eu acho que está também evoluindo bastante e amadurecendo, né? A próxima questão diz respeito, e a gente brinca que é a questão que fica, né? Vocês comentaram da redução da duração das reuniões, do aumento do número das reuniões, da eficácia das reuniões presenciais versus as reuniões virtuais, híbridas. Aí eu queria perguntar para vocês, qual a visão de vocês, o que fica depois desse período de pandemia, na visão de vocês? Entre as presenciais, virtuais, híbridas, uma combinação de todos, o que que vocês têm percebido que é a tendência do mercado para os próximos anos? Eu tenho observado aí, tirando algumas exceções, que eu também conheço, mas o que eu tenho observado é que a ideia será de ser híbrido, ou seja, eu tenho ouvido conselheiros falar em uma reunião presencial e uma reunião virtual. Eu tenho ouvido bastante este tipo de prática. Como toda regra, com exceção de um conselho que vai tornar todas as reuniões presenciais, exceto duas no ano que vão ser digitais por algum motivo. Mas a maior frequência é tornar híbrido ou meio a meio ou não muito longe disso. Não sei o que o Fernando está encontrando. Exatamente a mesma coisa, Sandra. Acho que o modelo híbrido irá prevalecer, né? Eu diria que de um terço à metade de reuniões virtuais, né? E as demais presenciais. Acho que há muito aprendizado que não pode ser desperdiçado, né? E a tecnologia evoluiu demais, né? A gente não teria o Zoom que a gente está fazendo agora, que vai junto com o YouTube, por exemplo, né? Há 2 anos ou há 3 anos, não funcionaria da mesma forma. Então, as salas de videoconferência, que eram caríssimas, né? Hoje são, até para se você quiser ter aquela telepresença, hoje é um investimento muito menor, né, para fazer uma telepresença. Então, eu concordo com você, o modelo que deve prevalecer é o modelo híbrido. E a Você acha? objetividade, né? Só para complementar, eu acho que a gente ganhou uma objetividade nas reuniões muito grande. E tem um outro fator que é muito, muito interessante. Numa reunião presencial, é mais fácil interromper o colega. Numa reunião remota, é praticamente impossível. Então, a disciplina da mãozinha virtual, ela funciona.
Então, nós fomos forçados a viver isso, e quando vivemos, vimos os benefícios. Então, a outra coisa é, por exemplo, você vai para um conselho a 3 ou 4 horas de voo de onde você está. Então, você vai pensar 2 vezes se você vai todos os meses, se você é uma pessoa já ocupada. Então, tendo um pouco mais de espaçamento, você também pode ter esse incentivo. E eu acho mesmo que as reuniões ficaram bem mais produtivas dessa forma. A gente acaba por ser um pouco mais objetivo, o que não é mal. E aí a pergunta é para o Fernando, principalmente, que está aí no recrutamento de conselheiros. Você acha que alguns conselheiros que eram inacessíveis no modelo anterior, pelo fato de estarem fora do Brasil, etc., nesse novo modelo híbrido poderiam ser mais acessíveis para os conselhos? Você percebe isso? Espero, no sentido de tenho esperança que sim. Por tudo leva a crer que poderão ser sim. A gente pode melhorar essa questão da diversidade, por exemplo, até de brasileiros que estejam no exterior, né? Eu discutia com uma brasileira nessa semana, né? Que está ontem, na verdade, não, desculpe, na sexta-feira, que está no exterior e ela tinha grande dificuldade de participar de conselhos no Brasil, né? Tinha até sido selecionada para um conselho de primeiríssima linha, mas depois, pela dedicação, ela não poderia, né? Essa discussão hoje é mais possível, justamente pelas reuniões virtuais. E os conselhos estão aceitando também que, cada vez mais, que 1 ou 2 dos seus conselheiros possam fazer a grande maioria das reuniões virtualmente, né? Então, mesmo que se reúna o grupo, é cada vez mais aceito que um dos conselheiros possa, um ou dois, né, possam entrar virtualmente, justamente pelo que a Sandra abordou, pelas questões do tempo, do deslocamento, etc. Então, eu acho que pode melhorar realmente essa questão de diversidade. O número de conselheiros estrangeiros no Brasil é de 8%, e vem nas empresas ditas de melhor governança, maiores. Então, é um número muito baixo, um dos números mais baixos internacionalmente. Isso pode mudar substancialmente. E aqueles conselheiros, Leila, que de fato têm uma dedicação grande, que dizem, olha, eu não tenho mais do que 2 conselhos, talvez consigam pegar um 3º conselho. Os que têm 3, talvez consigam pegar um 4º conselho. Mas tem uma quantidade também enorme de pessoas que nunca sentaram em conselho de administração e que serão muito bem-vindas. Voltando ao tema da diversidade na composição. É muito importante que o conselho tenha conselheiros experientes e tenha pessoas que estejam pegando também o seu primeiro conselho. Aliás, ontem, no happy hour de celebração da última turma do PEDEC, né, do Programa de Diversidade de Conselhos, né, nós discutimos isso, essa última turma, inclusive, tinha conselheiras muito experientes e pessoas que nunca tinham estado em conselhos de administração. Isso faz parte da composição, faz parte da diversidade. Então, os conselhos de administração também buscarão essa diversidade na sua composição, né? Maravilha. Então, eu vou fazer minha última pergunta, já tenho várias perguntas aqui, a gente reservou os 30 minutos finais para perguntas da plateia, mas eu queria fazer uma última pergunta. A gente falou muito sobre a agenda do conselho e do conselheiro, de novos temas que estão entrando, uma visão mais de futuro, planejamento estratégico, ESG, temas novos. E os temas antigos, entre aspas, eles permanecem na agenda. Não sai nada da agenda do conselho e entram muitos novos temas. Como conciliar essa agenda que se tornou mais complexa, mais plural, etc.? E nessa linha, a gente conversou um pouco no alinhamento, também a pesquisa disse que começou a ter uma utilização maior dos portais de governança, que pode ser uma alternativa. A gente conversou também que esses grupos do WhatsApp de conselhos, eles proliferaram. Então, que podem ajudar, mas também tem que tomar cuidados, etc. Então, nessa resposta final da minha lista de perguntas, eu queria que vocês dois dessem algum insight para todos nós de como conciliar melhor esses temas e tornar a nossa contribuição como conselheiro mais efetiva e a contribuição do conselho para a companhia mais efetiva. Acho que, Leila, o ponto aí é como nós nos tornamos mais eficientes. E eu vejo, às vezes, muitos conselhos aí lutando com essa questão, né? Aumenta a quantidade de reuniões, aumenta a quantidade de tempo. Então, eu diria,
Tem acadêmicos que chamam isso de rotinas habituais, pode parecer um pleonasmo, uma repetição, mas é assim mesmo que eles chamam. Muitos conselhos ficam presos a essas rotinas, ou seja, eles sempre começam olhando os resultados do mês anterior ou do trimestre, depois sempre vem o tema seguinte, é sempre o mesmo, e o terceiro, e assim, eles ficam presos a essa dinâmica. Quando você começa, inclusive, a reunião olhando para trás e olhando o resultado, é inevitável que tantas pessoas inteligentes ao, em torno da mesa façam comentários. E aí um comentário gera outro, gera uma discussão. Então, esse é o emprego mais eficiente do tempo, né? Talvez começar a quebrar um pouco essa disciplina mais rígida, essas rotinas mais rígidas do conselho, para cada reunião fazer uma curadoria de o que é importante mesmo nessa reunião, né? Então, sempre coloque como primeiro item da agenda o tema mais importante da reunião. E se, em geral, ele está concentrado nas atividades que você vai deliberar para frente. Porque olhar para trás, o passado já aconteceu. A não ser que você teve um problema muito grande que você deve dedicar atenção para entender o que aconteceu para que não se repita. Caso contrário, a atividade de monitoramento do conselho deve ser feita de forma mais eficiente, deve-se usar mais os relatórios de gestão e menos tempo de apresentação. Recentemente tenho trabalhado aí com o conselho e time de gestão fazendo um acordo de convivência entre os dois para busca dessa eficiência. Então, juntos nós caminhamos que, olha, nós vamos ter as propostas de deliberação que vão ter este detalhamento, mas na hora da reunião, os executivos vão apresentar três slides. Quer dizer, não gastar tempo com informação. Eu acho que ainda a gente gasta tempo, e isso é decorrente de nem sempre o material ter a qualidade, o material prévio ter a qualidade e ser apresentado no tempo requerido. Idealmente uma semana antes, mas minimamente uns 5, 4 dias para o conselheiro poder deglutir. Então, se você tem esse material prévio da data certa, do tamanho certo, você não gasta a reunião para trazer informação, você gasta a reunião para discutir. E, de novo, aí o presidente do conselho tem uma importância fundamental. Primeiro, para colocar essa disciplina. E a disciplina é: não veio 7 dias antes, senhores e senhoras, não vai entrar na reunião de conselho. Em algum momento que tu faz isso, dali para frente começa a funcionar melhor. E procurar que os temas de monitoramento se utilize de processos melhores para não gastar tempo de reunião de conselho. Então, algumas coisas também têm a ver com alçadas, né? Há certas coisas que são delicadas, e que passam pelo conselho. Vou dar um exemplo. Por exemplo, doações para órgãos públicos de grandes organizações. É um tema delicado, porque tem toda uma suscetibilidade aí e uma vulnerabilidade para qualquer aspecto de corrupção. Por outro lado, você pega um conselho de uma grande companhia, gastando tempo para aprovar doação de ar-condicionado, não é o caso. Então, você pode pensar em criar um processo onde você tem, por exemplo, o Chief Compliance Officer acompanhando as transações, selecionando algumas desse tipo de transação mais de perto e levando para o conselho 2 vezes por ano e também por amostra, se tira algumas transações para ver. Por exemplo, essa é uma possibilidade de você gastar menos tempo do conselho com o monitoramento, né, com a supervisão, e ganhar esse tempo para estes temas, que são os temas inquietantes, como ambiental, social, governança, inovação, estratégia, e fazer mesmo frente às situações muito complexas que o conselho está vivendo. Fernando? Acho que a Sandra tem uma visão muito completa, né? Muito abrangente, né? Eu comentaria aqui a respeito da tua provocação, né? Que não sai nada e entram novos temas, né? Realmente precisa aqui do conselho se debruçar sobre isso, né? Cada vez mais os conselhos estão fazendo avaliações de verdade. Então, não avaliações pro forma, cada vez mais os conselhos estão fazendo avaliações de verdade.
E grande parte das recomendações que a gente faz da avaliação de conselho dizem respeito não às pessoas, mas ao funcionamento do conselho, ao funcionamento, à agenda, à estrutura, à composição, etc. Não são específicos sobre cada pessoa, mas isso é importante, que os conselhos tenham a coragem de fazer uma revisão anual ou bianual profunda do seu funcionamento, da sua eficiência, da sua eficácia. A senhora comentou muito bem sobre a questão de alçadas. Numa determinada empresa, nós estávamos discutindo na revisão do funcionamento do conselho, tinha um item que há mais de 20 anos, falando de hábitos, ia para a aprovação do conselho, que eram as promoções a partir de um determinado nível na empresa. Então, e havia, e gastava-se um tempo grande, aproximadamente umas 3 horas da reunião do conselho com isso, a cada 2 meses, cada 3 meses, para fazer essa discussão. O que a gente verificou, fazendo o estudo da dinâmica daquele conselho, é que nesses 20 anos não teve um único caso de uma promoção negada. Então, a apresentação para o conselho era, de fato, apenas pro forma, apenas. A informação era importante para os conselheiros, eventualmente, até dentro da cultura daquela empresa, conhecerem os novos promovidos, digamos assim, a cargos de diretoria, uma empresa muito grande, então, com bastante promoções a nível global para cargos de diretoria. Mas, com a utilização do portal, isso ficou muito mais fácil, uma nova forma de aprovação. Então, aquilo era aprovado, inclusive, antes da reunião do conselho. Por um determinado rito, algumas posições tinham que ser aprovadas pelo conselho, até por estatuto. Mas aquilo vinha antes, isso aí é da pauta da reunião do conselho. Então, às vezes, precisa fazer esse mergulho, para ver o que é que pode sair da discussão do conselho, como a senhora falou, até essa questão das alçadas. Eu ressalto aqui o papel extremamente relevante da Secretaria de Governança. Nós também, na nossa avaliação de conselho, pedimos sempre avaliar o funcionamento da diretoria de governança, ou secretaria de governança, o nome que seja dado, secretaria do conselho, porque tem um papel fundamental para fazer com que as reuniões corram bem. Essa disciplina de ir atrás do material, por exemplo, e que tem que estar disponível. Não vale, por exemplo, um material enviado pelo management com 400 páginas para falar sobre um determinado tema. Isso não vale. Tem que ter algumas regras para serem seguidas sobre isso. Então, isso vem evoluindo. E eu acho que também, não só os portais, mas os grupos de WhatsApp têm ajudado bastante nessa discussão. Mas eu quero lembrar uma coisa. Grupos de WhatsApp têm regras de segurança que têm que ser seguidas. As pessoas devem lembrar dos cuidados nos grupos de WhatsApp. Tem que partir do pressuposto que, diferentemente do portal, o portal, você, para acessar, normalmente tem uma dupla verificação, você tem que ter a senha para entrar no portal, a senha que é pedido no seu celular. No grupo de WhatsApp é direto. Então, alguns conselheiros confundem o grupo de WhatsApp ali, até pela informalidade com que os temas são colocados. Mas eu acho que os conselhos precisam se educar também, continuamente, e eles fazem isso. A maioria dos conselhos dedicam tempo para a educação, mas agora os conselhos precisam tratar de temas como, por exemplo, como é que eu abordo a questão da diversidade? O que são até termos proibidos, termos que não são mais aceitáveis hoje em dia? Como que eu abordo uma discussão interna da própria empresa ou a posição externa da empresa a respeito da diversidade étnico-racial? Como que eu falo sobre esse tema? Então, acho que tem aqui uma parte da educação do conselho que está ficando cada vez mais relevante também e que há de demandar tempo dos conselheiros. Por isso, os portais, os grupos de WhatsApp, a revisão de alçadas, o papel da Secretaria de Governança, o papel fundamental do presidente do Conselho de Administração serão cada vez mais relevantes para conselhos mais eficazes e mais eficientes. Maravilha, ótimo. Eu vou começar com a primeira pergunta que chegou aqui para a gente, do Arthur Tavares. Ele fala:
ter cada vez mais reuniões virtuais não gera riscos de integração entre os membros do Conselho, especialmente nos novos integrantes? Não precisa, os dois não precisam responder todas as perguntas, pode escolher aí quem quer responder. Eu até vou responder essa, porque essa pergunta apareceu aí também no lançamento do livro. Veja, eu entrei em conselho sem conhecer a pessoa que me contratava e comecei a interagir só em reuniões remotas. Com certeza, nada substitui o contato pessoal, né? A gente ontem, no evento aí do programa de mentoria do IBGC, depois de quase 2 anos que eu não vi o Fernando pessoalmente, por exemplo, nada substitui esse contato pessoal. Mas eu acho que há dinâmicas que se pode fazer para mitigar isso, né? Por exemplo, uma das coisas é fazer o check-in na reunião de conselho. O presidente do conselho fala, olha, a reunião começa às 9, mas eu vou estar lá a partir das 8h30, mas não é para reunião de conselho, é para jogar a conversa fora. Você pode permitir um cafezinho nessa hora de jogar a conversa fora, onde você pode interagir mais com os conselheiros. Outra coisa é o conselheiro marcar reuniões individuais, seja com pessoas da gestão, seja com demais conselheiros. Então, isso também pode ajudar na integração. Então, se tiver um período mais continuado de reuniões remotas, eu acho que esses podem ser um caminho. E aí, quando você tem uma reunião presencial, por exemplo, do planejamento estratégico, que eu gosto bastante que ela ocorra fora do ambiente normal, para ninguém ficar sendo atrapalhado por ligações, etc., por interrupções, digamos assim, aproveitar café da manhã, almoço, jantar, para criar essa oportunidade de interação entre os conselheiros. E outra coisa são as visitas às operações, que também é uma oportunidade muito interessante para a integração de todos. Perfeito. Acho que está super respondido. Vou para a próxima pergunta. Eduardo Gomes, na verdade, fez mais uma colocação que eu vou ler para vocês. Eu tenho observado nos conselhos consultivos uma maior síntese dos temas tratados, até uma curadoria mais rigorosa dos temas, deixando de lado o que se supõe poder esperar. A própria escassez de tempo e o caráter virtual das reuniões influenciam bastante. Eu acho que esse é um insight com relação aos conselhos consultivos que o Eduardo trouxe para a gente, né? Aí tem uma pergunta da Roberta Alvarez, um pouco da questão cultural dos brasileiros latinos. Eu acredito mais no modelo híbrido, com interações presenciais também, além das virtuais. Acho que ela está concordando com o que vocês colocaram, né? Andréia Destre também falou, a tendência de cair mais para o lado operacional no CA poderia ter relação com uma falta de confiança no desempenho da diretoria executiva em resolver as questões? Essa é uma pergunta da Andréia. O que vocês acham? Acho que essa tendência, né, cair para o lado operacional, às vezes, nem está relacionada à falta de confiança, mas parece falta de confiança, porque isso soa para o grupo executivo, muitas vezes, exatamente dessa forma como a Andréa colocou. Já que o conselho está querendo entender no detalhe, perguntar de novo, ficar testando para ver se o management está... A impressão que dá é exatamente isso, de falta de confiança. Né? Mas, muitas vezes, é apenas uma questão de hábito. Né? É uma questão que, por exemplo, quando o conselho faz a análise do seu funcionamento, né, e chega à conclusão, esse é um ponto que agrega pouquíssimo para a empresa, na maior parte dos casos, isso acaba sendo revisado, mas precisa ser discutido claramente, né? Precisa ser dado espaço na reunião para que temas como esse possam ser discutidos, para que o conselho possa questionar a sua própria atuação, né? E para o conselho também ouvir os comentários do management. Não que o conselho tenha que acatar os comentários do management, mas é importante ouvir e refletir sobre eles, né? Sobre esses comentários, ver o que de fato pode ser incorporado para melhorar, né? Muitas vezes, a relação entre o conselho e a gestão executiva, né? E para isso precisa ter, vamos dizer, um ambiente de segurança psicológica, né?
Os executivos têm que ser, vamos dizer, convidados a contrastarem quando as visões são contrastantes com o conselho, têm total liberdade para expressarem essa visão. Às vezes é falta de confiança no management. Não, não é sempre, como diz o Fernando, mas às vezes é. O problema é que, ok, tem uma falta de confiança no management, alguma coisa precisa ser feita, você tem que dar um feedback. Persiste por quanto tempo? Está na hora de trocar o management. Mas aí você vê conselhos caindo na condição de permanecerem não confiando no management, aí parece que gostam de colocar um pouco a mão no negócio, e aí isso sim é absolutamente inadequado, né? Então, se a confiança no management persiste, alguma coisa tem que ser feita, mas não manter essa atitude, vamos dizer, excessivamente intrusiva, do conselho no operacional. Aí, Antonieta Watley fez duas perguntas, eu vou ler as duas. Atender? Não, estamos falando apenas em conselho administrativo? Caberia comentar sobre conselho de família? Vocês falarão sobre empresas familiares de pequeno porte? As duas questões da Antonieta. Antonieta, a pesquisa não se debruçou sobre conselhos de família. Então, ela não se debruçou apenas sobre conselho de administração, mas sobre conselhos consultivos também, mas não conselhos de família. Então, os resultados que a gente está vendo aqui não se aplicam a conselho de família. Porém, quando a gente vê o tipo de estrutura acionária das empresas, a gente pode identificar empresas de capital fechado, cooperativas, terceiro setor, capital aberto e empresa de capital aberto listada em bolsa. E também na estrutura de propriedade, a gente vê as empresas com controle familiar compartilhado ou controle familiar de uma família apenas. Então, a gente apresenta na pesquisa a média de horas para essas empresas de controle familiar, que é 139 horas neste ano, era 145 ano passado, e na de uma família apenas, 114 horas de média, sendo 140 no ano passado. Então, houve uma redução maior no número de horas de dedicação dos conselheiros nas empresas de controle familiar com uma família apenas. E uma família apenas gasta menos tempo do que quando há controle compartilhado entre várias famílias, o que por si só é perfeitamente compreensível. Fernando quer colocar alguma coisa? Acho que as questões da Antonieta são muito relevantes. As empresas familiares, né, são um grande modelo de desenvolvimento de empresas bem-sucedidas no Brasil, né? Então, e em outros países também, né? E toda empresa, de ser uma empresa de grande porte, é uma empresa de pequeno porte. Então, é muito interessante ver como as empresas familiares, inclusive de porte pequeno e médio, né, estão se estruturando melhor nas questões de governança. Estão entendendo o valor da governança, mas também é natural que alguns temas sejam discutidos, que sejam diferentes de outras empresas. Por exemplo, a participação da família na gestão executiva. Então, às vezes, o primeiro conselho consultivo de uma empresa familiar de pequeno ou médio porte, a composição daquele conselho, na sua formação, é totalmente dominada, povoada pelos próprios familiares. Às vezes com um ou dois externos. Então, isso também, à medida que tem mais externos, que é trazida são trazidas novas experiências, o conselho, esse conselho, essa empresa familiar, consegue evoluir em alguns temas mais rapidamente. E, ao mesmo tempo, preserva questões como a cultura da empresa, a cultura da família, né? Muitas vezes são a causa do sucesso daquele negócio, daquele empreendimento. Ok, tem mais uma questão do Arthur Achoa, desculpa. Dentro do modelo híbrido, tenho percebido uma tendência de eliminar as posições do conselheiro suplente. Vocês também observam este movimento? Eu observo, mas eu não sei se pode associar isso à questão do conselho híbrido ou às reuniões remotas.
Eu entendo que isso possa ser resultado do impedimento de aperfeiçoamento de governança mesmo. Como o código do IBGC indica, o conselho suplente não é uma boa prática. Ele acontece historicamente no Brasil em função de você ter muitas vezes controle compartilhado, organizações que, portanto, querem se assegurar através do conselheiro suplente de que a pessoa, o titular, possa faltar e o suplente estará lá. Então, ele muitas vezes está associado a essas questões e não necessariamente para o benefício da governança. Então, eu entendo que há um aperfeiçoamento da governança, mas não associaria à questão do digital. Fernando, você tem visto alguma coisa diferente em relação a isso? Eu acho que é um tema bastante interessante que o Arthur traz, né? O número de conselheiros suplentes caiu no Brasil ao longo dos anos, né? Vem caindo, né? Por exemplo, em 2018, nós tínhamos uma média para empresas de nível 1, nível 2 do mercado, de 1,4 conselheiros suplentes em média por empresa, né? Esse número hoje é de 0,9. Mas é um número ainda muito alto. Então, se você pensar 201 empresas de nível 1, nível 2 no mercado, nós temos praticamente 190 conselheiros suplentes. Então, é um número bastante elevado, né? Como a Sandra falou, né? O papel do conselheiro suplente é cada vez mais questionável, né? Claro que eles têm um papel hoje, da forma como as empresas funcionam, mas o ideal seria que as empresas fossem, os conselhos fossem povoados, né? Fossem apenas por conselheiros titulares, em condição de igualdade entre eles, né? Porque tem aqueles conselhos que têm alguns conselheiros que são mais iguais do que outros, né? Não é isso, né? A gente precisa de conselhos que funcionem de fato como conselhos, como um colegiado, né? Então, eu já ouvi várias vezes, né, que empresa X ou Y, né, terá o conselheiro café com leite. Isso não vale. Isso, esse comentário não vale, né? E essa realidade tem que ser mudada. Então, eu espero que ao longo dos anos, né, os conselheiros suplentes eventualmente se tornem titulares, né, mas que a figura do suplente diminua substancialmente nos conselhos brasileiros, né? Mas é interessante esse ponto do Arthur, não tinha pensado nisso, porque o fato de ter as reuniões híbridas também minimiza o risco dele não poder participar de alguma reunião. Então, perde ainda mais importância o conselheiro suplente, o que é ótimo, né? Perde a justificativa, né, Leila? Perde a É, exatamente. justificativa, né? Perde a justificativa, exatamente. A Michelle Squeff está perguntando aqui, e minutinho só aqui. Fernando, como você vê os movimentos de mercado no sentido de trazer a figura de governance officers para os conselhos das companhias? Esta função já está no pipeline das empresas de search? Eu vou falar de uma forma mais ampla sobre a discussão da governança em conselhos, né? Muitas vezes tem lá um Chief Governance Officer, né? Ou um diretor de governança, ou apoiando o conselho é cada vez mais comum e cada vez pessoas melhor preparadas para isso, né? No passado era comum ter aquela pessoa de confiança que ficava escrevendo, mas pouco acrescentava na discussão. Hoje não, você tem pessoas extremamente bem preparadas para essa posição, pessoas relativamente, inclusive, jovens, de alto potencial, capazes de. A Sandra, que ficou tanto tempo lá na Vale, né? No Conselho da Vale, conviveu lá com o Gouveia, por exemplo, né? Que dava um apoio imenso lá nas reuniões do conselho, né? Com opiniões, né? Inclusive sobre funcionamento e tudo mais, né? Foi escolhido, na verdade, através de um processo de seleção com internos e externos, né? Mas dentro do próprio conselho, né, era muito comum você ter a figura do especialista em governança, que era um conselheiro especialista em governança lá dentro. Essa figura ainda é importante, por exemplo, eu vou voltar ao tema das empresas familiares, que estão formando os seus conselhos. É muito importante ter
alguém que conheça profundamente com de funcionamento de conselhos, que saiba qual deve ser a rotina, os rituais, né, de governança. Mas essa figura do especialista em governança nas empresas mais desenvolvidas é cada vez menos solicitado. As empresas, dentro da sua busca por diversidade, acabam buscando pessoas que tragam um olhar específico sobre algum tema, além da visão geral de governança, é claro. A Sandra comentava sobre a questão da educação, por exemplo, saber de ESG, todo conselheiro vai ter que falar sobre isso, vai ter que saber falar sobre isso. Mas na composição do próprio conselho, dentro da sala do conselho, o especialista em governança nas empresas com governança mais desenvolvida vem sendo cada vez menos solicitado nas nossas buscas, né? Eu lembro no ano passado, nesse ano, nós fizemos agora 41 buscas de conselheiros, né? Absolutamente nenhuma buscou essa figura do especialista em governança, né? Ok. A última pergunta, que nós temos mais 4 minutinhos, é do Luiz Marco. Ele tem direito também, né? Foi falado em remuneração variável em ações e em maior tempo de permanência no conselho, como formas de engajar e tornar os conselheiros e conselhos mais engajados e contributivos. Como conciliar estas questões e a necessária independência dos conselheiros? Como evitar os riscos de perda de independência? Bom, acho que assim, primeiro, o modelo de remuneração tem que ser completamente distinto da remuneração dos executivos, né? Completamente. O horizonte de tempo, o Fernando falou em 3 anos, eu até gosto de períodos mais longos. Realmente para desconectar, para ter esse horizonte mesmo de longo prazo. Em segundo lugar, eu gosto muito do conceito de você, da mesma forma que você pode ter fatores em remuneração, estou falando de uma forma geral, não do conselho, que ampliem, né, a remuneração, se alguma coisa passar de um certo nível. Eu gosto do conceito inverso, que são triggers negativos. Então, se houver um restatement, por exemplo, aquela remuneração daquele ano que foi. Se tiver algum grande problema ambiental ou algum fato bastante grave naquele ano, essa remuneração associada à remuneração variável por ações também fica comprometida naquele período. Então, acho que a questão é manter uma diferença grande em relação à gestão e manter fatores em que essa remuneração possa não acontecer caso eles estejam presentes. Então, fazendo com que o papel de guardião e de independência do conselho se mantenha, até porque, vamos dizer, a remuneração, ninguém está falando aqui do conselheiro ter 25% de remuneração, 25% das ações da empresa, o que o tornaria um acionista de referência, no mínimo. Não é disso que a gente está falando. A gente está falando de participações em ações com participações muitíssimo inferiores a isso, mas que deveriam ter esse modelo de mais longo prazo e, ao mesmo tempo, poderem ser suspensas em determinadas situações. Fernando, concorda? Totalmente. Ok. Então, gente, nós estamos terminando em ponto e conseguimos, para mim é uma métrica de sucesso, conseguir responder todas as perguntas. Vocês dois conseguiram responder todas as perguntas que a gente recebeu da plateia. Muito interessante, um prazer e uma honra ter conseguido mediar vocês, duas feras profissionais incríveis. Acho que a gente passou por temas super relevantes, eu anotei alguns, para a gente desenvolver a discussão dentro do IBGC, provavelmente será tema de novos eventos. Então, obrigada. Se vocês quiserem se despedir, temos 2 minutinhos. Só foi para comprovar o que o Fernando falou várias vezes hoje, a importância do presidente do conselho. Então, aqui você que está liderando, mostra como uma boa liderança funciona bem. Foi um prazer estar com vocês, muito obrigada pelo convite, foi muito bom. Eu só tenho que agradecer, Leila. Puxa, foi uma aula aqui.
Leila, Sandra, muito obrigada. Aprendi muito nessa discussão. E, poxa, contem comigo para as próximas, né? Prazer estar aqui. Que bom. A gente sempre conta com você, Fernando. Você e a Sandra são nossos parceiros de sempre. Obrigada, gente. Bom dia. Espero que vocês tenham aproveitado e até o nosso próximo evento.